Estamos hoje aqui numa visita aos territórios da Baía do Tejo, onde estava instalada a Siderurgia Nacional, que ocupava toda esta área, que, como é do conhecimento público, são terrenos que estão contaminados para a atividade que aqui se desenvolveu, terrenos que o município tem vindo a insistir na sua descontaminação, porque eles são necessários para o desenvolvimento da atividade no nosso concelho, designadamente estes terrenos que agora estão a ser descontaminados da atividade industrial. Já houve várias fases de descontaminação, outras ainda se irão seguir. Estamos a falar de um investimento de 11 milhões de euros, com uma participação grande do Passeur, para retirar 70 mil toneladas de resíduos e, portanto, isso vai contribuir para que toda esta zona fique com melhores condições para concretizarmos esse objetivo de instalar mais indústria e também trazer mais emprego e mais desenvolvimento para o nosso concelho.